Na correria, dona Alexandrina. Como sempre, Como né? sempre. Como sempre corre essa Alexandrina. Alexandrina não para nunca, né? Não, só quando morrer. Só quando morrer. Vou ver se consigo filmar nosso abraço, tá? Boa tarde. Boa tarde. Só quando morrer, se lá por lá não ficar lá. Se lá não tiver serviço se também. Se lá não tiver cozinha. Se tiver se cozinha. Se tiver cozinha, eu continuo cozinhando. Tu é doida. Ah, eu esqueci a sacola, gente. Agora que eu vi. Vamos lá pegar a sacola. Alexandrina, mas antes da gente começar, eu tenho uma pergunta importante para você. Sim. Antes de nós começar a nossa quiabada. Sim, liga. Seguinte. Ontem, na hora de ir embora, você estava fazendo uma coisa muito importante e você não deixou ir embora porque você queria acompanhar eu até a porta. Porque diz que quando a gente acompanha até... A dona Sinhaque falava assim, quando a gente acompanha até a porta, aí que é para voltar, a pessoa voltar. Quer dizer que todas as vezes que eu vou embora, você foi, né? Aí eu acompanho, né? Até a porta, que é pra você voltar. Agora que eu entendi, eu falei assim, nossa, como a Alexandrina é uma pessoa educada, né? Mas eu sou... Mas eu também sou educada. Mas você é interesseira, né? Agora que eu entendi. Agora tem outra. Quando a pessoa chega na casa da gente, que não quer ir embora mais, é só esquentar, pôr uma pitadinha de sal no fogo... No fogo, tem que ser com fogo aceso. Com fogo aceso, que o sal vai estourando e a pessoa vai embora. É mesmo? Mas e dá certo isso? Dá. Mas tem, peraí, mas no fogão de lenha é a mesma coisa? No fogão de lenha é a mesma coisa. Você joga dentro do fogo? Dentro da brasa. Como que você aprendeu isso aí? Isso aí é uma coisa da Bahia. Tudo coisa da Bahia? Tudo coisa da Bahia. Ó, eu sei aquela de botar uma vassoura atrás da porta quando você quer que a pessoa vá embora, também, né? Tem isso. Lá é, também você conhecia tinha. Essa conhecia também? Conhecia também. Uhum. Olha aí, gente. Aprendendo as simpatias com a Alexandrina. Legal. Bom, nós vamos a pedidos, né? Nós vamos fazer uma quiabada. Ah, tá. Tá não. Como se você que me pediu, né, gente? A pedido, porque eu não aguento mais comer macarrão. Sim. E quer que eu coma macarrão direto? Não, eu adoro macarrão. Eu posso comer quanto macarrão eu quiser que eu não engordo, né? Um dia não. Olha, tem tudo aqui até. Até já tem tudo aqui. Então, aí a quiabada é uma comida que vocês comiam lá na Bahia? Comia lá na Bahia. Fazia quando? Não, quase toda semana a gente fazia isso aí. É, porque quiabo na Bahia dá direto, né? Quiabo na Bahia dá muito. Aqui é só no verão, né? Não, mas lá na Bahia dá muito quiabo. Uhum. E você vai fazer do mesmo jeito que fazia lá ou não? Do mesmo jeito que fazia lá. Só que não temperada tinha... com todos os temperos. Ainda vou pôr umas folhinhas de hortelão que eu colocava lá. Aquele hortelã fez sucesso, viu? É. Muita gente fala desse hortelã e que conhecia. Ah, você sabe que uma menina do Japão falou que aquilo lá eles fritam. O hortelã? Fritam, comem a raiz. Ah, é? É, e diz que é medicinal aquele negócio, parece que é bom pra gripe, pra tosse. Pra gripe é, porque eu faço, lá na Bahia a gente fazia o lambedor pra com esse hortelã, né? É. Cadê ele? Tá aí? Tá aqui. Vou mostrar ele de novo. Ah, você já guardou se quisermos, a folha, né? É, mostra uma folha de novo. Aqui, esse que é o hortelã. Legítimo da Bahia. Legítimo da Bahia. Você sabe que eu acho que tem gosto isso aí? De orégano misturado com eucalipto. Então, parece mas isso. Ele é muito... Até no frango a gente põe em todo tipo de comida. E por que até agora você nunca tinha usado? Porque aqui não tinha. Ah, porque você não tinha o pé não dele. Tinha. E foi difícil pra eu achar isso aqui. E mas como é que você ficou tanto tempo sem essa planta aí? Porque eu aqui só naquele homem lá do João do Pulo que tem. Ele é mais bravo que a Alexandrina. Hoje eu achei muito, hora pro nobre, ali na pracinha tem. Você achou na pracinha? De monte. Ah, então nós podemos fazer também. Nós podemos fazer frango hora pro nobre. Frango hora pro nobre. Nossa, eu achei de monte e tá lindo. E como você tem certeza que, é hora pro nobre? Que é igual essa que eu te dei, não? Eu vou conferir lá, mas ela não tem um espinhozinho assim no talo? Ah, tem. O hora pro nobre? Tem. E ela enrama muito. Mas você não pôs na boca? Eu não. Mas. Enrama sim. Então, ela tá linda lá. É. E é hora pro nobre. Se você botar na boca, você percebe. Então, eu vou pegar. Amanhã eu vou pegar uma folha dessa daqui e vou lá ver. Assunta com os pessoalzinhos que moram em roda, então, às vezes eles sabem, né? Eles sabem, Isso aí. Bom, então o que vai na nossa quiabada? Todos os temperos da Bahia. Todos os temperos da Alexandrina. Então vai com minho também? Vai com minho.
Tá. Vai um pouquinho de pimenta do reino, vai tempero baiano. Daqui a pouco você vai botar até essa pimenta. Até essa pimenta aí eu vou pôr. Tudo que tem direito, pelo que eu tô vendo, tem né? Tem direito, é. É, vamos cortar. Legal. Como é que você faz, Alexandrina? Você corta a pontinha. Você corta as duas pontinhas. E aqui, que corta ele no meio. Você corta um por um? É, eu corto. Tu tem muita paciência, mulher. É, nossa senhora. Só tira esse fundinho aqui. Tá. E já pode pôr. E essa peneira maravilhosa é pra quê, filha? Eu vou lavar eles. Ah, pra lavar aí. Passar uma aguinha neles, porque... É, porque veio da feira, né? Veio da feira. Na verdade, é melhor lavar sem cortar. Lavar antes. Antes, já. É, deixa um pouquinho, eu quero filmar. Ah, eu quero filmar aí, porque tá bonita essa cena. Tá bonita essa cola. Tem que botar coisa bonita pro povo ver, nossa, sabe? Nossa, é muito bonito. E é muito gostoso essa quiabada. Sim, eu adoro quiabo, né? É, eu também. Aliás, eu quero ensinar uma coisa pra você que eu acho que você já escutou eu falando. Diga. Dá pra comer cru quiabo. Dá, mas eu já tô comendo cru. Você já tá comendo? Já. Oh, eu aprendi beleza. Também. Você aprende rápido. Eu e o Valdomiro. Legal. Eu fui fazer o teste se era verdade. Ah. Eu fui fazer o teste, ver se era verdade mesmo que dava pra comer o cru. E é gostoso, né? É muito gostoso. E eu comi com sardinha, ó. Uhum. Ah, então, a gente pode fazer essa salada. É. Com sardinha é uma delícia. Eu comi. Não é carne, mas eu tô lavando. Não é carne, mas eu tô lavando. Eu tô lavando porque eles ficam na feira e não tem como pôr sem lavar. E você não vai ficar tentado a botar nenhuma carninha aí nesse negócio? Não, é quiabo puro. Quiabo né? É quiabo puro. É, quiabo é quiabo puro. Sim, senhora. Eu não tenho nenhuma carninha. Posso fazer aquela pergunta fatal? Pode. Vai ser com banho ou com óleo? Ah, eu posso pôr um pouquinho de banho de porco. Um pouquinho? Um pouquinho. Não, mas se você botar óleo, não adianta nada botar um pouquinho. Ou botar óleo não, e banho. Ou então eu posso pôr banho de porco. Só banho? Mas você ia querer fazer com óleo, pelo que eu já tô vendo, né? Não. Pode, não? Não. Na Bahia, você fazia com o quê? Com banha de porco. Ah, pronto. Então não venha com história. Às vezes não tinha óleo. Então não me venha com mas história. Mas só que era assim. A gente fritava o toicinho. Ai, eu não trouxe toicinho. Podia ter um pedaço, né? É, mas o toicinho que a gente fritava era toicinho do sol. Toicinho seco? Seco. Uhum. É uma delícia. E não tem uns corinhos daqueles que você guardou de outras receitas aí? Pra não, colocar um pedacinho? Não tem não. Oh, meu Deus, ia ficar bom, hein? Com um pedacinho de... Mas se ela banha de porco, já é. Já vai ficar bom, né? Já vai ficar bom. Sim, senhora. Você quer ajuda aí, não? Não, precisa não. Por enquanto então nós vamos bater um papo enquanto isso. Ó, Alexandrina, a sua cozinha foi aprovada pelo povo. Foi aprovada? É, mais gostaram do que não gostaram. Mas que não gostou só fui eu. O chato. Sim, quer aprender. A turma falou que ficou mais arejada, mais luminosa. Então... É que eu só fico mostrando você e as coisas, né? É, não... Se eu apontar pra parede, aí as pessoas vão entender, ó. Olha a parede como não que é, dá. Gente. Olha que linda essa cor. Cinza velório. Eu não tô achando nada bom aí. Você tá fingindo. Eu não tô fingindo nada, eu falo sempre a verdade. Eu, por mim, eu já pintava uns bichinhos aí, sabe? Que bichinho? Assim na parede. Ai, que... Umas abelhas. Ah, tá bom, eu vou pôr aí uma... Eu vou pôr aqui um criatório de abelha. Não, pintada na parede, assim, pra enfeitar. Olha que pra você bacana. Lembrar de mim que eu não tinha... Não, mas... Chico, não precisa lembrar. Não, pra... não precisa ter abelha aí, não. Então, pra eu lembrar. Que bicho que eu ponho, então? Quando você some de gueto, o Chico bem podia estar aqui pra gente cozinhar. É. Mas eu apareço. Mas é que nem eu te falei, é bom quando fica longe um tempo. Pois é. Aí que a saudade aperta. Ah, já pensou ficar vendo todo dia? Nossa senhora. Aí já começa a brigar. Mas não. Começa a aparecer as diferenças. Ai, ai. A gente se dá bem porque mora cada um num canto e a gente se encontra na hora de gostosinho. Tá na hora de cozinhar. Tá na hora de cozinhar, é. A gente não é bobo, não. Não é bobo, não, cara.
Ah, então, Alexandrina, o quiabo tem uma grande reclamação, que é geral, né? A turma não gosta da baba. Como é que você faz pra tirar a baba disso? Então, ou não tira? Eu tiro, da quiabada eu tiro a metade da baba. Tira metade da baba? É, põe umas gotinhas de limão. Só isso? Pra cozinhar só. E depois lava. Depois que cozinhar, lava. Ah, você primeiro você cozinha isso? Eu dou uma pré-cozida nele, aí eu lavo pra tirar essa baba. Ah, primeiro você tira a vitamina, todas as propriedades, joga fora. Daí aí que você vai fazer, né? É. Ai, meu Deus. Mas... Olha, Xander, come pra turma ver que é verdade. Eu até tenho uma receita no comer YouTube. Comer o quê? O quiabo cru. Eu como, peraí. Você tem coragem? Eu tenho, nossa. Eu vou ali no meu quintal, eu acho que lá deve ter algum... Ah, aquele grandão, né? É, lá deve ter. Então, mas eu comprei o pequenininho, que o pequenininho é sempre mais mole, né? É, porque eu já comprei assim, sem escolher também. Esse quilo pra você e outro pra mim. Ah, tá. Então os pequenininhos são sempre mais macios, né? É. Mas eu, quando eu vou comprar quiabo... Você escolhe um por um, quebra a pontinha, fica olhando a cara feia do feirante ali, você quebrando. Não, mas eu tô pagando. Não posso levar quiabo duro sendo que eu tô pagando, então eu não vou levar duro. Mas você sabe que uma vez eu tava na Espanha, eu fui comprar laranja, aí eu peguei nas laranjas e comecei a escolher, foi... A mulher falou assim, tira a mão daí, quem escolhe sou eu. Nossa. Eu falei assim, não, mas eu quero comprar as que eu vou... Não, se quiser é o que eu escolher. Ui, na Espanha. Você acredita? É. Gente, arrogante na Espanha. Nossa senhora, eu fiquei chocado. Ah, eu não lembro se eu comprei ou xinguei a mulher, já não lembro mais. Eu já desistia de comprar. Pois é, eu sou do tipo que já desiste de comprar nessa hora, assim. Eu desisto de comprar. É igual se a mulher tivesse mandado eu ir embora, né? É, eu dizia assim, então senhora, se já não é pra eu escolher, eu também não vou comprar aqui. É, no Brasil a gente faz uma festa nas coisas, né? É a pessoa, menina. Aqui é uma folga mesmo. E lá não é assim, não. Nossa, não. Não pode botar na mão nas coisas, não. O povo tem lugar que a gente acha que... Não é, existe ignorância, mas não existe. Ah, tem muita. Mas aqui também tem, né? Aqui é, mas... Se falar... Mas é menos, é. Aqui é a gente menos. Mais esculachado. Mas é. Ai, ai. Bom, então o jeito de você fazer, cozinha, joga fora a água. É, lava um pouquinho pra tirar essa baba. E aí joga... Ah, você vai lavar de novo ainda? É. Você joga fora a água e lava ele. Passa uma água que é pra tirar a baba. Igual macarrão. Isso você aqui fez. A dona Cinha adorava quiabada. Quase tinha vezes que quase toda semana tinha quiabada na casa dela. A Carol chegando aqui. Oi. Tarde. Tarde. Você que já quer comer, Chico? Não, eu já almocei. Ah, você já almoçou? Não, mas coma macarrão. Agora não. Eu não almocei, que eu tô esperando esse quiabo aqui. Ah, você não almoçou que você tá esperando o quiabo? É, eu tô boba, é. Não, sim, eu tava... Porque eu quero comer com farinha e feijão. Ah, é? E sem carne? Sem carne. Pode comer. Ah. É que eu saí, eu cheguei aqui muito avexada, corro pra um lado, corro pro outro. Vamos lá, lá ver se a gente acha. Vou pegar tempero? É, isso. Carol tá com fome, hein? Ó. Olha o pertinho dela. Pegar um quiabo. Esse é mais quiabo. Ué, mas por que você vai pegar mais quiabo, Alexandrina? Eu quero fazer um pouquinho do meu. Como é que tem aqui? Mas você vai misturar os dois, é isso? É. Alexandrina, mas pra quê? Nossa, aqui. Foi aqui, Chico. Eu vou deixar perder. Ah, porque você vai aproveitar que já vai fazer. Você quer que eu entre aí? Eu quero. Mas então tu vai filmar eu, peraí. Ah, que da hora. Ah, bom. Você tira com a faca? Não, é com a mão mesmo. Ah, tá. Eu acho que dá pra tirar com a mão. É. Deu. Ele tá bom. Que delícia. Tá. Oi. Pode pegar esse pequeno? Pode. Pode tudo. Pode tudo? Pode. Tudo que eu quiser? Tudo. Olha lá. Olha lá. Esse aqui já tá mais... Duro. Esse tá mais duro, não sei. Mas tá bom aí. Como é que Chico come? Eu adoro. Isso aqui é muito bom, gente. Não, e esse daí sem... Como que é? Sem água? Sem água toque? Esse aqui eu acho que vai estar muito... Ah, não. Não. Tá bom também. Depois eu vou deixar um desses aí, que é pra ele secar, pra não perder essa... Pra não perder a semente, né? A semente, é. Eu acho que já colhi todos, Alexandrina. Uhum. Não tem mais ninguém aqui. Ah, tá bom. Ó,
Olha, que alvo. Da minha horta, da minha horta, gente. Que alvo da minha horta. Plante na sua casa também. Plante também. Olha lá, põe aí. Pega aí. Olha que lindo. Olha, menino. Que lindo. Olha, isso aqui é bom demais, cara. Quiabo assim de jogar fora a água. Ah, é? É. Olha o rato roeu esse. Joga fora. Ah, não, então dá pro rato. Essa legenda é abusada. O rato adora quiabo. Nossa, olha. Não, desse daqui eu vou comer, que esse daqui não tem água. Aí, ó, eu vou comer. Por isso que você queria esse. Não é gostoso, Xandinha? Muito. Eu nem sei como eu descobri que dá pra comer quiabo cru. Então, não sei se foi alguém que me falou ou eu que dei uma de louco. A próxima coisa que eu vou comer é urtiga. Olha. Cara, você já pensou uma roça toda desse quiabo? E rende, ó. Olha o tamanho. Um quiabo desse dá 10 do outro. Mas então, essa água que você bota pra lavar eles, assim, pra ferver, tem que ferver mesmo? Tem que cozinhar mesmo um pouco. Ah, então depois de ferver, depois você ainda deixa um pouco? É, depois a gente tempera com todos os temperos. Sei, daí você... Aí que tá pronto, aí deixa cozinhar um pouco com os Eu já temperos. Temperava assim mesmo. Não, senhor, aqui não. Que nervoso. Ah, não é caruru. Caruru que tempera assim. Olha aqui, olha. Sim, senhora. Isso vai virar uma quiabada. Vai virar uma quiabada. Eu vou fazer. Depois eu passo o arroz pra gente. Fresquinho, só não pode deixar queimar. Aquele de ontem acabou, né? Então você vai fazer o quê? Quiabada. Agora é quiabada, Carol. Olha, Chico. É, água é só o suficiente pra cobrir, né? Porque... É, tem que pôr mais um pouco. Tá. Depois também eu posso pôr um pouquinho lá. Se precisar, né? É. Agora vamos... Põe a tampa, Alexandre, que vai mais depressa a panela. No quiabo. No quiabo, aí. É, mas não pode ser... Economiza gás. Não pode facilitar. Ah, ele... Ele sobe. Ele sobe? Uhum. Então isso. Vou lembrar você, pode Nossa, deixar. Mas isso é ruim de limpar quando derrama. Assim. A baba do quiabo? Nossa senhora, eu xingo. Não, mas eu vou lembrar. Pode deixar. Ah, então, teve um cara que falou pra você jogar na sua horta essas coisas também. Ah, era, menino. É, era. Eu vou ficar falando até... Até eu até lembrar. Você resolver, né? Lembrar não, porque eu acho que você não quer fazer As isso. As meninas, quando era pequena, elas brincavam com isso aqui, colando isso aqui na testa. Enchia de coisa na testa. Eu cortava quiabo. Mas, assim, no meio dos olhos ou na testa inteira? É, aqui assim, ó. Elas colocavam isso aqui assim. Tipo ó. Enfeite? É. Ah, deixa eu ver. Ah, que legal. Enfeite de quiabo. Olha, não cai. Não cai, porque... Uau! Não cai, menino. A baba é tão grande que ela... Gostei. Aí, ó, ela cola. Ela cola mesmo, olha lá. Fica bonito, ó, combinou. Você marrom com o turbante vermelho. Que cor que é essa? É vermelho. Nem vermelho, né? É. E o quiabo. O negócio de quiabo verde. Nem... Combinou. Ai, Chico, tá essa rindo. É cheia de inventar. É de inventar moda. Ai, meu Deus do céu. Quando o seu filho era filho, ele falava assim.
Essa banheira não pode ficar parada, porque ela deve estar inventando alguma coisa. Ah, tá, quando você estava muito silenciosa, eu devia ver que era. Igual criança, né? Igual criança, que uma vez quase que eu morri aqui dentro desse banheiro sufocada. Como é que foi, Alexandre? Não, tipo assim, olha. Deixa eu sacar aqui meu olho. Acho que caiu creme. Assim, vamos pintar a casa. Ah, não. E tinha o armário lá no banheiro que eu fui inventar de pintar o armário. Aí ele, não, eu comprei a tinta escondida dele. Você fazia um monte de coisa escondida dele, que eu sei, né? Comprou fogão, comprou tinta. Eu comprei. Aí tinha, chegou uma visita aí, um amigo dele. Aí, enquanto ele tava conversando, eu fechei a porta do banheiro e peguei o spray chá na porta. Ah, spray. Spray. Você desmaiou? Não, menino, me deu assim, aquele foi sufocando, e aquele cheiro foi saindo, que quando eu vi que eu ia passar mal, eu abri a porta, daí ele, baianinha, o que você tá fazendo? Digo, eu tô pintando o armário. Tô, que cheiro tô curtindo é esse? Um barato aqui, daí, seu Pedro. Quando ele viu, ele disse assim, você podia ter morrido. Podia sufocada. Mesmo, porque não pode pintar sem ventilação. Não pode, né? Você podia ter morrido aí sufocada. Você não pode ficar quieto, você é igual a criança. Você não podia morrer não, Alexandrina, porque você tem uma missão aqui, de fazer esse Brasil rir. É, mas quando a baianinha morrer, acabou a história. Mas você tá fazendo os temperos aí? Já não? Eu já. Tá, não vai cebola? Vai. Vai? Vai sim. Então tá. Não, mas você falou de morrer, tem uma história que eu acho super interessante. Tinha três monges amigos que eles andavam pro mundo pedindo esmola aí, né? Fazendo o que eles tinham que fazer lá. Sim. Aí um deles morreu. Aí quando os amigos foram enterrar, eles viram que tinha no bolso do paletó dele tinha um bilhete, né? É. Que bilhete estava escrito assim: me queimem com o paletó, porque era na Índia. E na Índia não enterra, queima. Queima os paletó. Então mandou queimar com o paletó. E esses monges eram uns gaiatos, uns palhaços, né? E aí botaram ele lá no lugar da fogueira, né? Pra fazer a fogueira pra queimar o homem, né? E aí quando acendeu o fogo, começou a pegar fogo nele, aí apareceu um monte de fogos de artifício, assim, tudo colorido. Pá, pá, tudo colorido. Porque ele tinha escondido um monte de fogos, que era pra na hora que ele morresse, todo mundo ver uma coisa bonita. Ah, tá! Entendeu? Não é legal? Eu adorei. É legal. Curti esse monge aí. É, legal. Eu quero aprontar uma dessa também. Você quer fogo? Não sei o que eu vou fazer, né? Mas eu vou aprontar uma dessa. Ai, não gosto daquela cara de gente chorando em velório, não. Não, não é. Gente, se a gente vai pro céu, se a gente vai pra um lugar mais legal, vamos celebrar. Pra que chorar? Quer ficar chorando aqui? Pra que ficar chorando? Eu fui num enterro na Índia também, que a pessoa tinha morrido e que queimaram. Era um carnaval, a gente foi pulando, era igual o carnaval, igual um bloco de carnaval, mesma coisa. Sei. E depois aí queimou. Deixa eu ver aqui. Ah, tá longe, tá queimando. Tá longe ainda. Alexandrina, esse hortelã graúdo que você chama, né? Você falou que faz lambedô ou xarope? Faz o... Na Bahia a gente chamava lambedô. Mas é a mesma coisa? É isso que eu quero saber. Não, é a mesma coisa. É. É. É a mesma coisa. Mas alguns chamam de lambedô e outros chamam de xarope. E outros de xarope. É. Eu queria saber por que chamava de lambedô. Então. Que as crianças ficam lambendo? Não sei. É, eu acho que sim. Porque é gostoso? Porque é gostoso. É muito gostoso. Você nunca tomou? Não? Olha, eu sempre achei que o xarope que minha mãe me dava sempre era daquele de vidro, de farmácia. E eu achava que tinha gosto de remédio mesmo, assim. Por mais que eles botassem aqueles sabores artificiais, pra mim sempre era horrível. Mas eu tomava. Opa, chegou. Eu falei? Falei que ele mas sobe? Mas você sentiu o cheiro na mesma hora, né? Eu falei que ele sobe. Ele sobe mesmo. Ele sobe. E ele é horrível. Quando derrama essa baba em cima do fogão, eu quero morrer se derrama essa baba em cima do fogão. E hoje você ia me xingar, né? O diabo e
Quem mais? E o leite. O leite. É. Nossa senhora, eu trabalhei na casa de uma mulher que não chegava a falar sobre isso. Uh-huh. Sobrava pra quem? Pra Alexandrina. Já tá bom já. Tá quase bom mesmo. Porque depois vai cozinhar com os temperos. Ah, eu já tô vendo que tá uma cola isso aí. É, deixa ele esfriar aqui um pouquinho. Aí você escorre e lava. É, aí escorre e lava. Eu tenho uma dó de jogar essa água fora. Ai. Porque ela tem muitas propriedades boas. Tem, mas... Mas a Alexandrina mas não gosta. Caruru é caruru e quiabada é quiabada. Então tá bom. Acostumo que quando eu vou pôr na carne, eu tiro também essa baba. É. Porque tem gente que não gostava. A dona assim, a mesma, ela não gostava de com essa baba. De baba. Bom, agora só falta o cheiro verde, né? Só falta o cheiro verde. Ah, vai ser rápido hoje, então. Vai. Não tem carne. Não, a gente hoje não tem carne. Não tem carne, não tem criança. Não tem criança. É. O Benjamin. Tomara que o Benjamin fique bem... Bem do comportadinho ali, né? Temperos? É, peraí. A banha de porco, que eu vou fazer com banha de porco. Em homenagem a Chica Veira. Em homenagem à sua saúde, Alexandrina. Ai, ai. Caldinho, é? É. Um como seco assim. Vai com caldinho. Olha lá. Tá vendo? Um pouquinho d'água. É. Tá pensando nisso, já está bom. Nossa. Já dá pra comer assim. Já, se quiser comer pode, mas não tá Vou bom. Vamos fazer o arroz primeiro. Vamos fazer o arroz primeiro. Enquanto ele acaba de cozinhar, porque ainda tem quiabo duro aqui. Pra você tem que cozinhar mais, né? Tem, sim. Mas o certo é cozinhar mais. Sim, senhora. Deixa eu ver aqui o tempero. Vai faltar sal. Caldo. Com certeza vai faltar sal. Tem que pôr mais um pouquinho, tá seco. Não dá nem pra isso cozinhar. Você vai botar mais um tanto de sal, você vai ver. É. Você botou muito pouco, pra dizer o gosto. Uhum. Você vai experimentar o sal? Eu... Aí, tá vendo? Aí não sai a baba toda, ó. Vendo? Uhum. Eu quero também. Mas assim, um pouquinho só. Menos do que você botou pra você. Veja se tá bom. Pelo amor de Deus, assim, né? Tanto assim. Ai! Ai! Nossa, que delícia! Ai, tô falando. Coisa boa. Muito bom, agora eu vou lavar. Perfeito. Já vou dar nota antes já. Não, nem agora não. Não se empolgue. Não, mas tá gostoso. Agora eu vou pôr uma pimenta. Que eu não vou tirar semente.
junto com o pimentão tem uma pimenta. Aí no fim você vai colocar mais um. Esse daqui é pra enfeite. E junto tem uma pimenta dedo de moça. Pra enfeite também. É, e pra dar um gostinho meio ardidinho. De moça. De moça, que moça é ardida, né? Menina. Menina. Deixa eu, agora eu vou tampar aqui um pouco, viu? Isso aí ele não sobe mais, né? Não, agora não. Ok, Alexandre, então. Agora é só fazer o arroz. Agora é só fazer o arroz. E gente, fazer os pratos. E fazer os pratos. Beleza. Mas eu como com farinha e feijão. Sim, senhora, tudo bem. Você pode comer do jeito que você quiser. Eu vou comer com arroz e quiabo só. Maravilha. Adorei essa receita, Alexandre. Antes de acabar, eu já estou gostando. Nossa. Você nem lavou arroz ainda? Já, filho! Ah, tá lá? Ah, é, tá lá! Ah, agora que eu tô vendo! Ele acha que eu ando dormindo com os olhos dos outros. Dormindo com os olhos dos outros? Ele dava pôr o arroz vermelho. Ah, você vai botar um colorau no arroz? É, ele dava pôr banho de porco. Oh, eu gostei dessa, dormindo com os olhos dos outros. Ele acha que eu ando dormindo com os olhos dos outros. Vamos ter que filmar esse arroz, porque... Ele vai ser vermelhinho. É. Igual fazia na Bahia. Eu fazia também, assim, com colorante. Você fazia era... também? Fazia, porque mas era... todos os dias? Não, todos os dias não. Porque... eu queria comer um arroz diferente. Ih, mas colorau não tem muito gosto, tem? Tem, ele fica bonito. Aí a gente come com os olhos, né? Come com os olhos. Aqui o arroz. Senhora. Bom, agora é a hora da paciência. É que a né? gente não acha o bençoado do leite do licuri pra fazer mais do arroz com licuri. Já pensou um licuri aí? Nossa mãe do céu, com leite de licuri. Com leite coisa. De licuri, né? É. Alguém falou que ia mandar pra nós, nunca mandou. Mas que nada. Não sei por quê. Tá muito difícil chegar aqui esse licuri. Acho que só quando a gente ir pra Bahia mesmo. É, nós vamos pra Bahia mesmo, Alexandre? Vamos. Mas tu depende do que pra ir pra Bahia agora? Das crianças arrumar creche? Das crianças arrumar creche. Aí depois liberou? Depois já liberou pra gente ir pra Bahia. Sim, tá bom. Esse ano, se Deus quiser, a gente vai, né? É, Deus tem que querer, né? Porque Deus nós... tem que querer. Todo mundo tá querendo aqui já. Pois é. Deixa eu ver ali, pra não... Não cozinhar demais, né? É, eu mexi com outra colher ali. É que eu vou deixar aí, enquanto a água ferve. É, não deixa esse quiabo cozinhar demais, porque ele tá num ponto bom mesmo. É, já vou tirar. Você achou que tá bom de sal? Ó, pra mim tá bom, mas é, talvez pra você esteja pouco. Dá pra botar um pouquinho se você quiser. Porque o molho, a água tava salgada, mas o quiabo ainda não pegou, né? É, então, isso por isso que tem que pôr um caldinho. É, pode botar um pouquinho mais, sim. Entendeu? Se você quiser, pode. Aí, ó, olha. Tá, eu deixo calma. Você colocar mais sal. Deixa assim, comer. Eu tô bonzinho, quanto mais velho eu fico, mais bonzinho eu fico. Nossa, tá um anjo. Eu já, quando eu virar anjo mesmo, eu vou pro céu. Vai, sim. Direto. Vai voando. Eu já tenho asa mesmo. Vai voando. Não preciso nem fazer treinamento. Pois é, você vai voando, filho. Boa. Vai cá. Vai botar mais hortelã? É, vai aqui, ó. Ó, Alexandrina, você não desligou a panela do quiabo. É isso não, mesmo? Já vou, não, não, não é pra desligar. Não é pra desligar, né? Ó, já vou pôr, viu? Sim, senhora. Aqui tá. Põe pra nós ver. Belezura. E agora uma folha de hortelã. Olha que belezura. Chico não pode deixar o arroz queimar. O arroz queimar. É, agora aqui já tá bom, peraí. Tá desligado? Ah não, tá ligado. Tem que desligar a água. E aqui o arroz. Agora deixa eu espalhar aqui, peraí. Olha cá, Chico, ó. Aqui tá tudo. Ah, você tá espalhando pra ficar bonito. É, Chico. Oh, beleza! Eu tô vendo. Tá filmando, Chico? Claro que eu tô filmando. Uma coisa bonita dessa, tem que filmar, gente. Olha aqui, ó. Tá filmando. Filmar. Ok, Alexandrina, agora é esperar, né? É, agora é esperar o arroz cozinhar. E comer.
porque eu vou comer com uma... Deixa eu, enquanto isso eu vou limpando. Porque feijão da Alexandrina tem que ter farinha. Essa farinha feia que me trouxe. Ai, essa é a feia? Putz, mas podia ter comprado uma outra. Mas que cara mais... Não é louco, olha a farinha que ele traz. Ele sabe que a mulher gosta de cru e traz cozido. E traz esse negócio torrado. Traz torrado. Olha, na Bahia quando a gente fazia, porque eu fazia muita farinha, né, lá na Bahia. Mas eu coloquei um prato de pedreiro, caraca. Isso é porque você fez jejum ontem pra fazer isso? Ah, você fez isso? Eu fiz, sim. É? Eu fui lá cedinho, eu e o Valdomiro fizemos uma puta de uma caminhada. E aí, você vai viver quantos Mas anos, Mas eu não né? vou comer com colher. Ah, escuta, aí que é bala, cadê? Você não pôs? Eu vou pôr. Peraí que eu vou trocar de coisa. Ô Chico, ô... A gente fez uma caminhada hoje. Vocês foram até o posto de saúde? A gente foi até na... No... Perto do bosque ali. Vou pegar a cadeira. Trazer exames de sangue. E eu e Valdir, a gente foi andando e voltou andando. Que bonitinhos, pombinhos. Pombinhos. Nossa. Os pombões, né? Gente, coma. Faça na sua casa. Olha. Alexandre, você é louca. Olha o tamanho do prato. Olha, eu tô comendo muito assim porque eu não almocei hoje. Sim. E fez jejum ontem à noite, né? Uhum. Que delícia. Não fala com a boca cheia. Que é feio. Aprovou? Uhum. Ficou um pouquinho sem sal. Ah, mesmo assim ficou sem sal. Uhum. O que você vai botar? Pimenta. Molhinho de pimenta. Você quer macarrão? Esse molho foi você que fez? Não, daqui eu comprei faz tempo. Eu não acredito. Mas você tem tanta... É porque eu não tinha pimenta. Ah. Quando eu comprei, não tinha aqui em casa. Eu vou trazer da roça pra você, Alexandrina. Mas agora tem. E eu ganhei um pouco ontem, mas a da mulher deve estar muito ardida. Mas então você dilui, bota um molho de tomate e dilui. Chico, coma com feijão e farinha pra você ver que delícia. Não, com feijão e farinha é você, Alexandrina. A minha constituição é diferente da sua, então a minha alimentação também, entendeu? Ô, Valdomiro, chegou na hora certa. Ô, Chico. Aí que tá uma comida chique, viu? Ó, eu morrendo de fome, ó. Tá morrendo de fome? Então chegou na hora certa. Eu não vou sair da guarda, não. Ah, pronto. Deu certinho, hein? Só não tem aquela parte que você mais gosta, uma carninha, né? Não. Pra mim é... Depois de um quiabo. Tá gostoso, viu? Depois de uma aparência dessa aí, esquece. Eu não tô podendo nem falar. Olha. Olha. Gente, vai sair? Vou passar aqui. É, eu vou passar aqui, Chico, só. Não vai. Deixa eu desmontar esse negócio aqui, pô. Então tome um banho pra dar tempo de você pegar os abraços com nós. Os abraços? Misericórdia, ficou de novo. O Chico ainda tá filmando. Ah, o Chico ainda filmando ainda, o cabeludo aqui. Mas nós estamos fazendo documentário da vida real, né? Ah, é? É, não tem nada artificial aqui. É a pura não, realidade, não é melhor? É mais fácil. Imagina esperar o Domínio se aprontar uma hora pra ele ficar bonitinho. Melhor filmar logo. Essa câmera dele. Olha o arroz. Arroz colorido. Esse arroz lindo, ó. Olha que arroz maravilhoso, gente. Olha esse arroz, gente. Um cheirinho Chico, delicioso. É Chico o cheiro do arroz. Olha, eu cheiro tudo. Ah, olha lá, Chico. Ô, Chico, diz que quando a gente cheira a comida, quando a pessoa morre, a terra não come o nariz. Olha. Não come o nariz? Não. Meu nariz vai ficar vagando por aí. Meu nariz de abelha voando por aí. Senta aí, Alexandrina, vou ficar lá. Bom, agora que eu já cheirei mesmo a vida inteira, vou parar de cheirar. Né? Tá um cheiro delicioso, gente. Sabe,
Aquele até... cheiro de comida que você tem vontade de comer mesmo? Sei, a terra não vai comer nada disso. Ah, mas esse eu já tô morto mesmo, tô nem aí. Quando vocês veem o nariz do ano é o do Chico. O nariz em cima da terra jogado. A gente vai falar do que interessa, por favor? Não. Alessandrina, nota 20, esse negócio tá simplesmente um arraso. Obrigado! Muito bom. Obrigado. Tá perfeito, Alessandrina. Não falta nada, tá tudo em cima. Tudo em cima. Faça na sua casa. Faça na sua casa, gente, que tá uma delícia. Esse é o tipo da comida que eu gosto, Alessandrina. Muito bom. Muito obrigado por você ter... feito aqui a bala, que era uma das comidas que eu queria que você fizesse. Nossa, de nada, Chico. Quer passar? Pode passar. Não pode passar, já acabou. Eu viro a cama. Não. Vira a cama? Vira a cama. Vai, vira o jogo aí, vai. Diga. Vira a cama pra diga o que você quer. Pode passar, Valdomiro, a gente. Eu boto a mão aqui. Olha lá, ninguém tá vendo, Valdomiro. Vai lá, Valdomiro. Falou, Alessandrina. Ninguém quer ver banha. A não, gente comeu banha só na comida, né? Com banha de porco, não ficou? O arroz ficou com saborzinho. Ficou bem gostoso. Quem sabe agora você... Pode passar, Valdomiro. Pega uma azul tá filmando, que tem não. Aí, aquela azul que tem aí. Deixa eu achar agora. Gravando. Aqui, Valdomiro, deixa aqui. Bota um banquinho aí. Cadê o seu banquinho? É, daí eu vou mais pra lá, boto mais pra trás, ó. Esse é o atrasado. Mas eu tenho que vir pra cá e você vem pra cá, deixa mais de você. Você tem que vir pra cá. Vai se brincar bem. Tá parecendo? Tá todo mundo aí, ó. Oh, beleza, agora é nós. O que é que a gente faz pra ficar magrinho que nem o Chico? Ah, para de comer. Que? Não, aí a gente vai comer. Fecha a boca. Vai. Gravando? Gravando. Obrigado, Valdomiro. Sem você eu não seria nada. Vai, Alessandrina. Bola com você, ela. Bola sua. Ai, vamos lá. Ó, depois de uma quiabada maravilhosa, que foi uma das comidas melhor que a Alessandrina fez. Nossa Senhora! Nós estamos assim, moles de tanto comer. Comer quiabada. Essa quiabada vem. Era a neta da dona Bezinha que fazia, lá em Salgada, a dona Bezinha também, mas como ela não tá cozinhando mais hoje... A dona Bezinha é a avó das suas filhas. Da minha filha. É, explica pra eles. Que a gente é sabe. A avó da minha filha, a dona Bezinha. E a neta é a tia, que é filha da dona Bezinha. Um abraço, neta, pra você e pra dona Bezinha também. E pra todos de Salgadalha, pro Raimundo... Povo de Salgadalha! Muito bem! Um baita abraço pra vocês! Agora vamos aos abraços que você recebeu, pedido seu. É, Adelaide de Santana, eu não sei que nome daqui. É. Adelaide Santana. E o outro, né? E o Alex de Ferraz e Vasconcelos. É, que ele tava fazendo molho de pimenta hoje e me perguntou se, sabe, se podia pôr azeite. Uhum. E eu falei que podia. Um abraço pra você, um abraço, Alex. Pro molho de pimenta. Quer dizer, pro Alex de Ferraz. De Ferraz, mais confuso. Tô tudo confuso. Realmente, nessa casa, eu fico todo confuso, gente. É que ele comeu demais, gente. Ele comeu muito quiabo. Então tá, abraço pro Alex. Alexandre Vieira. Alexandre Vieira, o Hélio Fernandes. E o José Ribeiro, amigo do André de Tupã. Mas já foi ontem isso aí, já demos. Abraço de novo, não tem problema. Não, não vai começar esse negócio de repetir abraço toda hora. É, anda pra Dubânia. Eu não vou aguentar. Anda pra Dubânia. Eu não vou aguentar. Oi. A gente vai começar o vídeo só com abraço desse jeito. E o outro lá, como é que é o menino lá? Ou... Você tá pegando essa mania também agora? Mas é o nome do outro lá, o menino que lá, mora lá. Guilherme Chapado. Não, não, com a chapada. Do... Um abraço pra você, Guilherme. Tá, tá vendo? Domingo tá com inveja. Um abraço, Guilherme. Não esqueci de você nem um só minuto. Por isso que as receitas estão saindo tudo atrapalhado, porque ela fica com outras coisas na cabeça, né? Que nada! Ó, gente, a culpa não é minha. Um abraço pro André. Eu tento o máximo. André, vai, que mais? Agora acabou. Acabou? Um abraço pra Ana, pra da mãe. E a irmã nunca dela? Nunca acaba, gente. Esse negócio que nunca acaba. Não, e os seus? E os seus? Agora eu? É, agora é a sua vez. Com licença, gente. Então, vai.
Um abraço para Ana Lúcia de Nova Friburgo. Um abraço. Um abraço, Ana. Dona Maria Pacífico, que tem 92 anos e que é de Varginha e que mora na Flórida, que não perde um vídeo seu. Um abraço, Dona Maria. Dona Maria. A Suzana Carvalho de Aracaju. Um abraço, Suzana. Um abraço para Gisele Santos de Curitiba. Um abraço. O Conceição Oliveira de São Paulo. Um abraço. Leila Gonçalves de Cachoeiro do Itapemirim. Abraço, Leila. A Silvia de Pindamonhangaba. Um abraço, Silvia. Um abraço para Eunice do Jardim Guarujá em São Paulo. Um abraço, Eunice. Um abraço para Ana Maria de Apucarana no Paraná. Um abraço, Ana Maria. Abraço para Sandra Cristina de Salvador, Bahia. Um abraço, Sandra. Um abraço para Fernanda Márcia de Itaperuna, Rio de Janeiro. Um abraço. Gente, sério um pouquinho, vai. Abraço para Ana Paula de Camaçari, Bahia. Um abraço. Um abraço para o Sidney da Vila Maria, aqui de São José dos Campos. Um abraço, Sidney. Um abraço para a Adriana e o Márcio Rosa de Santa Rita do Passa Quatro. Um abraço, gente. Um abraço para a Meirilane de Volta Redonda. Um abraço. Não acaba, ó. Isso tudo eu anotei ontem, ó. Fica o que fico fazendo em casa. Aham. Trabalho, viu? É. Não. Abraço meu papo. Olha lá, trabalho automático. Um abraço pro meu trabalho. Lógico. Um abraço pra Meirilane de Volta Redonda. Um abraço. Acho que já foi, né? Um abraço pra Cristiane Miranda de Salvador. Um abraço. Um abraço pra Maria Cibele de Porto Feliz. Um abraço. Um abraço pra Ângela Ferreira de Santana, São Paulo. Um abraço. Um abraço para Damiana de Araripina, Pernambuco. Um abraço. Um abraço para Silmária Picone de São Carlos, São Paulo. Um abraço. Um abraço para Bruna Grace de Cuiabá. Um abraço, Bruna. Um abraço para Jussiane Anega de BH, Minas Gerais. Um abraço. E um abraço especial para Miriam Leal do Piauí, que reclama muito que eu não mando um abraço para ela. Tá aí seu abraço, Miriam. Um abraço. É o último, o mais forte. Agora, fala as coisas que você quer falar aí. Vou falar então. Vou falar. Um abraço para Daiane e para a mãe dela, Coquinha, do Maranhão. Um abraço. Pronto. Ai, eu ia mandar um abraço para a Vanessa e para o Miro. É, um abraço para a Vanessa e para o marido dela que chama Miro. Um abraço, e gente. Filhinho dela, passa uma luz para todos. Só luz para Como é que é o nome dela? Ah, pra nossa amiga Regina. Um abraço pra Regina. Um abraço, Regina. Olá, dona Regina, um abraço pra você, viu? Não esquecendo de você, não. No carnaval a gente vai estar aí. É. Se Deus quiser. Você vai se fantasiar de baiana? Eu vou, não sei o que eu queria. Como é que o nome do esposo? Tá brincando. Hã? É o Geraldo. É o que eu queria. Sou Geraldo, esposa da dona Regina, do Salão dos Paitinhos. Nossa, eu um abraço pra você. Eu gostaria de Alexandrina mesmo, porque você já é uma baiana, né? Ela já anda de baiana. Mas se Deus quiser, a gente vai, né? É, não sei. Eu não sei se eu gosto de carnaval, não. Ah, eu gosto. Eu deixo vocês irem, eu libero vocês pra ir. Libero. Então a gente vai de quê? De ônibus, de jegue, de cavalo ou de quê? Até lá já tem um carro novo. Ah, novo? Não, o novo carro velho. Nem que seja de ônibus, se Deus quiser, eu quero ir. Eu acho que é mais fácil de ônibus, porque não tem problema de estacionamento. Você chega lá dentro da cidade e pronto. É. Gente, acabamos todas as palhaçadas agora? Acabamos. Vocês são marionete e tal? Bom, gente, obrigado que vocês assistem nossos vídeos. Quem quiser as receitas bonitinhas, escritas ingrediente por ingrediente, tem no site www.receitasdalexandrina.com.br. Também tem uma página no Facebook onde vocês podem conversar entre vocês. E a casa da Alexandrina continua de pé, quer dizer... A proposta de comprar uma casa nova continua de pé. E a gente vai botar os dados no fim do vídeo. Quem quiser contribuir é sempre muito bem-vindo, né, Alexandrina? Se Deus quiser. Deus quiser. Uhum. Então, gente, obrigado. Até a próxima. Até um bom final de semana para todos. Que Deus abençoe a todos vocês. E um abraço para quem eu esqueci. Para todo mundo que eu esqueci. Mas eu tô mandando um abraço. Eu esqueci só do nome. Mas o abraço continua. O abraço continua dado.